A fogueira remonta o nascimento de São João Batista, conforme o relato do Evangelho de Lucas. Quando Maria ficou grávida de Jesus, ela recebeu a saudação do anjo Gabriel, comunicando que ela seria a mãe do Filho de Deus, Jesus Cristo, e também o mesmo anjo disse que a sua prima Isabel já estaria grávida há 6 meses de João Batista. E Maria parte então para lá. E quando nasce João Batista, lembrando que é o 6º mês da gravidez de Isabel, então mais 3 meses, Maria esteve lá com ela aquele período. Então Isabel acende uma fogueira no alto da montanha, comunicando o nascimento de João Batista. Então a tradição da fogueira vem daí, a própria mãe de João Batista, Isabel, comunicando o nascimento do filho, acende uma fogueira como sinal da chegada do seu filho. Então, a festa que nós celebramos aqui em Gaí, uma festa já tradicional, antiga, 94 anos, esse ano da promessa, ela tem tudo a ver com São João Batista, porque ela move as pessoas, chama as pessoas vêm, rezam, celebram, veem a fogueira, acolhe a bênção de Deus. E é aquilo que João Batista viveu de fato, quando ele esteve lá no Rio Jordão pregando o Evangelho, a conversão, preparando o povo para o caminho de Jesus, para a sua chegada. Ele movimentava as pessoas, era uma multidão de pessoas vindas de tantos lugares que ali se dirigiam para acolher a sua palavra e o convite à conversão. Então todo esse movimento de fé que nós celebramos aqui já tem esse sinal do próprio São João Batista. Essa celebração é importante porque ele é um marco de fé aqui na comunidade. Quando a gente lê a história, em 1931, houve aqui um incêndio na igreja, um raio caiu na igreja, a igreja que tinha aqui, a igreja antiga, dedicada a São Sebastião, e apesar da destruição da igreja, não atingiu ninguém, graças a Deus, não teve vítima. E o padre que na época acompanhava, o padre Frederico, do Sagrado Coração de Jesus, da cidade de Lavras, que atendia aqui, veio ver a situação e então fez uma promessa, que todos os anos se acendesse uma fogueira a São João Batista no dia 23 de junho, que é a véspera do nascimento de São João Batista. E então, essa festa até hoje continua como perpetuação, memória dessa promessa que o padre fez, pedindo a proteção de São João Batista para a comunidade, para o povo, e agradecendo também porque não aconteceu nenhum prejuízo para ninguém, para nenhuma vítima na ocasião do incêndio. Então a fogueira, remete à luz, remete ao Espírito Santo, ao fogo de Deus, como nós chamamos, que é a própria experiência de Deus. Quando a gente lê os relatos da palavra de Deus, diversos, o fogo aparece. Primeiro é na criação. Quando Deus começa a criar o mundo, ele diz, haja luz, e a luz foi feita. E essa luz é o próprio fogo de Deus. É o fogo do Espírito Santo que vem para criar todas as coisas, fazer todas as coisas, iluminar, aquecer. E quando o Pentecostes acontece, depois da Páscoa, o Espírito Santo vem sobre os apóstolos e Maria no cenáculo em Jerusalém, vem em forma de línguas de fogo. E ali começa todo um processo missionário dos discípulos que vão a todas as partes denunciar o Evangelho. Então o fogo como essa presença de Deus. Deus que ilumina, que aquece e que envia os seus discípulos na missão do amor. Essa referência da fogueira, então, traz toda essa espiritualidade. O contexto da missão, o contexto da fé, do próprio Deus presente na humanidade. Que todos venham cheios de fé, abertos, que possam assim acolher tudo o que vai acontecer. A bênção de Deus, essa memória de uma fé
porque a fogueira que será acesa, a fogueira que vai queimar nessa noite de 23 de junho, não é um espetáculo, é uma manifestação de fé, é um cumprimento de uma promessa feita há 94 anos e que continua. E que as pessoas possam, então, ao verem esse acontecimento, ao assistirem esse momento, que possam, assim, ser preenchidas de paz, saúde, graça, bênção, que possam sair daqui leves, felizes e com uma luz nova na sua vida, no seu coração. Que todos aqueles que vierem aqui em Gaí nesse dia possam retornar iluminados para suas casas, também seus compromissos.